Proteja as bombas. Posicionado. 10 segundos restantes. Os inimigos localizaram uma bomba. Proteja. Dispositivo ativado. 5 em controle. Os inimigos localizaram uma bomba. Ativado. Preparar para ação hostil. Ainda resta um agente inimigo vivo. Recarregando munição! Inimigos eliminados. Missão bem sucedida. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Inserção em 10 segundos. 5 segundos para inserção. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. O desativador foi protegido novamente. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Desativador não está mais sob sua guarda. O desativador foi recuperado. Alvos à vista. Terceiro andar. Drone preparado. Ativador.
Resta um agente das forças aliadas. O desativador está seguro agora. O restante. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Mantenha a área e as bombas protegidas. Dispositivo ativado. Os inimigos acharam uma bomba. Preparado para o ataque. Dispositivo em posição. Só mais 10 segundos. Granada! Restam 5 segundos. Recarregando! Os inimigos localizaram uma bomba. Preparado para combater. Instalando barricada na porta! Sensor preparado. SDA ativo nesse setor. Repondo munição! Último agente aliado.
Aliados eliminados. Falha na missão. Precisamos encontrar a bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. 10 segundos. Inserção em 5 segundos. O desativador foi recuperado. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Prosseguir com desativação. O desativador está seguro agora. Desativador pronto e ativado. Inimigos neutralizados. Aliados venceram.